Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Quem não me conhece, meu nome é Mateus Alberto, a partir daqui é Moçambique. Estou aqui na Vila de Esponga Berver, onde aqui é na antena de MCL. E deste lado temos a administração, né, daqui no nosso distrito de Mossorize. E lá à frente temos a nossa floresta de Ngweza, que se encontra aqui na nossa Vila de Esponga Berver. Então, vamos pessoal, para vocês verem nós a explorar a nossa Vila de Esponga Berver. Então, vamos embora. É isso aí pessoal, de maneira como vocês estão a ver, estou aqui principalmente na Vila de Esponga Berver, onde atrás temos o nosso partido daqui na nossa Vila de Esponga Berver. Como que é, meus amigos? Eu sou Francisco Johnny. Aí é na sala de conferência onde se faz reuniões. E aí é na direção distrital do estado de Mossorize. Então é isso, meus amigos. Sim, sim, pessoal. Nesse exato momento estamos aqui na tribuna. Aqui temos bandeira nacional daqui em Moçambique. Ao lado temos o mercado central daqui na nossa Vila de Esponga Berver. Vem conosco. Veja só o nosso mercado daqui, nosso distrito de Mossorize. Até lá, até o nosso mercado, né? É grande, as pessoas estão a vender assim na rua, né? É isso aí, meus irmãos. Nos acompanhe até ao fim, né? Para vocês poderem ver a nossa Vila de Esponga Berver e o nosso mercado. Então, vamos embora. Isso aí, meus irmãos. Para aquele que está gostando do vídeo, por favor, se inscreva aí no canal para o canal crescer mais e compartilhe o vídeo. Veja lá atrás, temos a nossa procuradoria, né? Daqui, nosso distrito de Mossorize. Isso aí, meus irmãos. Vamos embora para vocês poderem ver muitas coisas por aí a partir daqui na nossa Vila de Esponga Berver.
Veja só aí dentro. É na igreja católica, né? Daqui no nosso distrito de Mossorize, gente. Igreja católica. Veja só. É na igreja católica. Para aquele que conhece a igreja católica a partir daqui é Mossorize. Já está a ver. Assim, não consigo entrar lá dentro porque está fechado aí, né? Está fechado. Tem muro aqui, né? Então, não consigo entrar lá dentro, né? Aqui, né? É no mercado dos mil. As pessoas estão vendendo na rua assim. Não tem mercado suficiente para eles venderem, couvem muitas coisas, mas eles vendem na rua assim. Acabei de encontrar meu amigo aqui que quer participar, quer aparecer também no YouTube. Vai apresentar o nome dele. Oi. Meu nome é Igualacen. Na boa, vá? Sim. Já? Eu sou Willard da Zegmutis. Willard da Zegmutis. De onde? Aqui no Espungaveira. Aqui na Espungaveira, né? Eu sou. Parece cantor, né? Willard da Zegmutis. Já? Estamos nesse alto momento aqui no Mercado 2000, onde eu acabei de encontrar meu amigo Willard. Então, nos acompanhe, meus amigos. Outras pessoas me dizem, Mateus, por que as pessoas de Moçambique vendem na rua, no chão assim? Não faz mesinha para eles venderem assim. Aqui em Moçambique, é isso que acontece, é isso que se encontra. A maioria das pessoas vendem na rua assim, no chão. Essa banca é do senhor Lavumon, Alavo, né? Está escrito aí Alavo número 1. Para aquele que não conhece Alavo, está aqui no Mercado 2000, onde ele vende vários tipos de produtos. Noite calma, eu vejo estrelas brilhar, o vento sussurrou o mar. Luz da lua guia meu coração, em paz eu fico nessa canção. Dormir tranquilo, sonhar com você. Em meus braços eu vou ter você. No embalo dos céus eu vou flutuar, te encontrar, vou sempre te amar. Raios de sol começam a nascer, mas em meus sonhos vou te ver. Acalma meu ser, sente teu calor. E no silêncio ouve teu amor. Luz da lua guia meu coração, em paz eu fico nessa canção. Dormir tranquilo, sonhar com você. Dormir tranquilo, sonhar com você. No embalo dos céus eu vou atuar, te encontrar, vou sempre te amar. Raios de sol começam a nascer, mas em meus sonhos vou te ver. Acalma meu ser, sentir teu calor. Ei, pessoal, agora estou para tirar cabelo assim. Vocês estão vendo, né? Já cresceu assim. Eu não gosto de ficar muito com cabelo assim na cabeça assim. Então,
Nos acompanhe, meus amigos, para ver essa jovem a cortar cabelo aqui na minha cabeça. Isso aí. Está tudo limpinho aqui na cabeça, de meu irmão está sendo cortado também cabelo. Espera, eu vou te mostrar assim. Está sendo cortado o cabelo assim, parece que está chorando. Você quer ver assim, já está tudo escuro assim. Opa, já é tarde, né? Já é tarde. Thank you.
vai passar. Já é a noite, né? Já é 18 horas, então, opa, não largamos cedo hoje. O nosso trabalho é de afirmar e a vos mostrar, né, ao nosso distrito. Então, para aquele que está assistindo esse vídeo, por favor, deixe seu like, se inscreva aí no canal. Isso ajuda bastante. Já cheguei aqui em casa, enquanto já é tarde. Estou aqui dentro de casa, né? Opa! Já cheguei aqui em casa, gente. Ei, não é fácil, né? Andar a filmar vídeo na rua, isso aí. Então, é isso aí, meus amigos. Para aquele que está a gostar do vídeo, por favor, não se esqueça de deixar seu like, se inscrever aí no canal. Isso ajuda muito. E compartilhar o vídeo. Isso aí, meus irmãos. Tchau, tchau.